Shalom, amados, louvado e agradecido seja o nome do nosso Deus. Que o Senhor traga sobre a tua vida esta noite a graça, a bênção, o poder dele. Abra comigo no livro de Jeremias, o profeta Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Jeremias 29, 11. Você encontrou? Diz assim: porque eu sei os pensamentos que tenho sobre vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Então me invocareis, ireis e orareis a mim, e eu vos escutarei, e vós buscar-me-eis e me encontrareis quando vós buscardes por mim com todo o vosso coração, e eu serei encontrado por vós, diz o Senhor. Até aqui a parte A desse versículo. Louvado seja Deus. Amados, nós muitas vezes, com a nossa luta, com a nossa dificuldade, com o nosso dia a dia, com as situações que passamos, com coisas que vêm inesperadamente, achamos que... Será que Deus nos esqueceu? Pode se sentar. Será que Deus nos esqueceu? Será que Deus não se lembra? Não vê a minha dor, a minha aflição, o meu problema, a minha dificuldade? Será que Deus não vai mudar a minha sorte? Será que Deus não vai trazer a resposta que eu preciso? Será? E aí começamos com o será, com o será. E muitas vezes esse será, nós deixamos a dúvida entrar, a incredulidade entrar, e perdemos a fé diante de situações. Porque quando tudo vai bem, ai que maravilha, ai Deus é bom, ai que glória, que alegria. Mas quando a dor aperta, quando o mal sobrevém, o dia mal vem, muitas vezes nós nos sentimos sozinhos. Mas Deus, dentro da sua palavra, Ele restaura a nossa fé. Ele anima o nosso coração. Ele traz a alegria que nós precisamos. E aí Ele diz de maneira bem clara: eu sei os pensamentos que tenho sobre vós. O que será que Deus pensa de nós? Que Deus está pensando a nosso respeito? Quando Deus olha para você, o que será que Deus pensa sobre você? Olha para mim. O que Deus pensa sobre você? O pensamento dele, olha. Pensamentos de paz e não de mal. Para quê? Para dar o fim que esperais. Ou seja, liberar a bênção que nós buscamos. A bênção que nós clamamos. A bênção que nós precisamos. E ainda ele diz algo muito forte: vocês me invocarão. Invoque, me invoque. Olha, então me invocarei e ireis e orareis a mim, e eu vos escutarei. Então Deus está dizendo: me busca, ora, fala comigo, que eu estou ouvindo. Eu estou ouvindo o seu clamor. Eu estou ouvindo a sua petição. Eu estou ouvindo o que você está colocando diante de mim. E olha ainda. E você, eu vou falar no português mais simples. E você vai me invocar. Você vai me buscar. E você vai me encontrar. Me busca. Porque você vai me encontrar. Deus, Ele não brinca de esconde, esconde. Eu lembro de uma canção da Ana Paula Valadão que fala isso, que Deus não brinca de esconde, esconde. Ele não fica se escondendo de você. Pelo contrário, Ele está sempre disposto a ser encontrado por aquele que o busca de todo o coração. Você tem buscado ao Senhor de todo o teu coração? Então saiba que Ele se deixará achar. Olha aqui: e vós, e quando vós buscardes por mim de todo o vosso coração. Então
deixa Deus se manifestar a você. Deixa Deus falar com você. Mas busque-o de todo o coração, porque você vai encontrá-lo. Clame pela presença dele, porque certamente ele vai permitir que você o encontre, como nós ouvimos aqui. Eu serei encontrado por vós, diz o Senhor. Deus quer que você o encontre. Mas para isso precisa buscar. E buscando, você saberá que os pensamentos de Deus a teu respeito é pensamento de paz. Feche os teus olhos. Fale com ele essa noite. Querido Senhor, amado Senhor, como é bom estar em tua presença. Como é bom saber que mesmo no momento de dor, de dificuldade, no momento de aperto, o Senhor cuida de nós. E obrigado porque o Senhor pensa sobre nós. O Senhor tem pensamentos ao nosso respeito. Pensamentos de paz. Pensamentos de dar a nós aquilo que nós precisamos. Mas nós precisamos te buscar de todo o nosso coração, para então sermos encontrados, achados. E o poder achar o Senhor. Nós estamos aqui, Senhor. Viemos para te buscar de todo o nosso coração. Aqueles que estão assistindo agora, o coração deles também, Senhor. Olhe. Manifesta o que o Senhor pensa a respeito deles. Para que eles possam te encontrar de todo o coração. Vem sobre nós esta noite, Senhor. Mova os seus anjos que aqui estão, segundo o teu querer e a tua vontade, Pai. Move em nome de Jesus e traz à existência aquilo que não existe, para que os teus filhos sejam tocados por ti, para que os teus filhos sejam cheios da tua glória e da tua presença. E tenha, Senhor, a certeza da sua manifestação de pensamentos de paz, de pensamentos de vitória e de graça, segundo cada um dos teus filhinhos hoje, Pai. Para que o teu nome seja glorificado essa noite. Aleluia. Fecha os teus olhos e deixa Deus tocar em você essa noite. Deixa Deus falar com você essa noite. Fique assim por um instante. Fala para Ele. Abra o teu coração e diga: Senhor, eu quero. Eu quero te encontrar. Eu quero ter uma experiência verdadeira contigo. Eu quero que minha vida seja totalmente colocada em tuas mãos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Fique de pé no seu lugar. Vamos louvar ao Senhor. Vamos engrandecer aquele que vive para sempre. Amém. Você pode aplaudir Jesus? Glória a Deus. Graças a Deus, igreja. Amém. Graças a Deus nós estamos aqui, mas nós sabemos que um Deus que é o Deus vivo, Deus de Israel, também está aqui conosco. Quando nós nos reunimos para adorar o nome do Senhor, Ele prometeu para a gente que estaria conosco. Que nessa noite eu e você possamos adorar ao Senhor agradecendo por tudo aquilo que Ele já fez por nós. Por tudo aquilo que Ele faz todos os dias, desde o momento em que a gente acorda até a hora que a gente vai se deitar. Nosso Deus, Ele entregou o melhor que Ele tinha nas suas mãos, por mim e por você. Então que nessa noite a gente possa entregar o melhor louvor, a melhor adoração, o melhor clamor ao Senhor, amém? Que Ele se agrada de ouvir a nosso louvor. Seu sangue tem amor, que grande amor.
Você tem um Deus que pode ser o teu refúgio no tempo da tribulação. Você tem um Deus que é o seu abrigo, que é a sua torre forte. E quando Davi falava todas essas coisas, quando ele se referia a Deus, ele estava fazendo uma metáfora, mas ao mesmo tempo ele estava sendo literal até certo ponto. Porque ele vivia fugindo de emboscadas para tirar a vida dele, ele vivia em meio à guerra, ele vivia em meio a ter que se esconder em cavernas, ele vivia tudo isso, mas ele sabia que tudo que ele conquistasse é pela mão do Senhor. Ele sabia que ele poderia correr, se esconder, ele poderia ter estratégia, mas quem na verdade guarda a vida dele é o Senhor. E assim é comigo e com você ainda hoje, que a gente possa entender que quando nós estamos na presença do Senhor, Ele é o nosso abrigo. Ele é o nosso lugar de descanso, para onde nós podemos correr. Ele é aquele que cuida de nós, que nos esconde na tempestade e que cuida da nossa vida. Que nessa noite você possa dar um passo de fé. Mesmo que o seu coração esteja cansado, esteja amargurado, esteja entristecido, você tem um Deus que te convida a caminhar sobre as águas nessa noite. E caminhar sobre as águas significa não confiar no seu próprio entendimento. Significa não olhar para um lado, para o outro, mas manter os seus olhos fixos no Senhor Jesus. Ele está aqui nessa noite ouvindo o teu clamor, como foi falado já. Ele está aqui nessa noite escutando a sua oração, a sua adoração. Então você pode falar com Ele. Você possa lançar sobre Ele o teu fardo nessa noite. Tem coisas que nós carregamos, às vezes uma vida inteira, mas que nós não precisamos carregar. Senhor Jesus, Ele está dizendo para mim e para você nessa noite, você pode vir a mim. Você pode entregar o seu fardo aqui no altar. Porque Ele continua cuidando dos seus filhos.
canção termina falando que o Senhor é a canção e o louvor nos nossos lábios. Só que a canção está falando de um tempo de tempestade, de um tempo onde as coisas não estão indo bem necessariamente. Será que a gente consegue colocar um louvor nos nossos lábios quando as coisas não estão bem? Nessa hora que as circunstâncias nos apertam, nos espremem, e ainda assim o Senhor consegue encontrar em nós um louvor, uma adoração, pode ter certeza, o Senhor ele ouve quando você fala com Ele em qualquer momento. Mas nessa hora eu tenho certeza que o Senhor ele se comove, porque Ele entende que ali existe um coração adorador. Existe alguém que não está olhando apenas para a tempestade, não está olhando para o tamanho do problema, mas consegue, mesmo com o coração doendo, ainda ter um louvor nos lábios para entregar para o Senhor. Que nessa noite a gente possa fazer junto esse exercício de fé e dizer para o Senhor que, mesmo que a tempestade esteja vindo de encontro, nós sabemos quem está do nosso lado. Nós sabemos que o Senhor ele continua sendo Deus, Ele continua sendo Rei e Senhor. E que não há tempestade, não há circunstância, não há problema que seja maior do que o poder do nosso Senhor. Era isso que Davi fazia quando ele compunha os salmos. Muitos deles foram escritos dentro de uma caverna, fugindo de um inimigo que estava ameaçando ele de morte. Você consegue entender, imaginar pelo menos o que estava acontecendo? Enquanto a vida dele estava sendo posta à prova, quando ele estava correndo risco de vida, naquele mesmo momento, começaram a brotar canções de louvor ao Senhor. Começava a escrever salmos que a gente canta até hoje, que a gente louva até hoje. Que a nossa vida possa ser um eterno louvor ao Senhor, mesmo em meio à tempestade. Que aquele que acalma o mar, aquele que dá ordem à tempestade, ele está aqui nessa noite. Você pode falar com ele. Vem, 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 vem
Amém? Você está aí? Glória a Deus. Pode se sentar. Bom é estar aqui na casa do Senhor, estar louvando o seu santo nome. A pastora sempre pede para alguém pregar. E eu tenho para mim assim aqui uma igreja Kinder Ovo. Sabe aquele, quando você abre, você acha uma surpresa? Aqui você nunca sabe quem vai pregar. Né? Mas a palavra vem ao nosso encontro. Surpresa. Aleluia, surpresa. Abre a palavra em João, capítulo 11. E para que possamos entender melhor, eu preciso ler todo este capítulo. Você que está em casa, você pode também estar acompanhando. João capítulo 11 é uma passagem já conhecida, mas que tem uma grande verdade nela para nós hoje. E fala assim: a ressurreição de Lázaro. Estava enfermo Lázaro de Betânia, da aldeia de Maria e de sua irmã Marta. Esta Maria, cujo irmão Lázaro estava enfermo, era a mesma que ungiu com bálsamo o Senhor e lhe enxugou os pés com os seus cabelos. Mandaram, pois, as irmãs de Lázaro dizer a Jesus: Senhor, está enfermo aquele a quem amas. Ao receber a notícia, disse Jesus: esta enfermidade não é para a morte, e sim para a glória de Deus, a fim de que o Filho de Deus seja por ela glorificado. Ora, amava Jesus a Marta e a sua irmã e a Lázaro. Quando, pois, soube que Lázaro estava doente, ainda se demorou 2 dias no lugar onde estava. Depois disse aos seus discípulos: vamos outra vez para a Judeia. Disseram-lhe os discípulos: mestre, ainda agora os judeus procuravam apedrejar-te, e voltas para lá? Respondeu Jesus: não são 12 horas o dia? Não são 12 horas do dia? Se alguém andar de dia, não tropeça, porque vê a luz deste mundo. Mas se andar de noite, tropeça, porque nele não há luz. Isto dizia, e depois lhes acrescentou: nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou para despertá-lo. Disseram-lhe, pois, os discípulos: Senhor, se dorme, estará salvo. Jesus, porém, falava com respeito à morte de Lázaro, mas eles supunham que tivesse falado do repouso do sono. Então Jesus lhe disse claramente: Lázaro morreu, e por vossa causa me alegro de que lá não estivesse, para que possais crer, mas vamos ter com ele. Então Tomé, chamado Dídimo, disse aos seus condiscípulos: vamos também nós para morrermos com ele. Chegando Jesus, encontrou Lázaro já sepultado havia 4 dias. Ora, Betânia estava cerca de 15 estádios perto de Jerusalém. Muito dentre os judeus tinham vindo ter com Marta e Maria para as consolar a respeito de seu irmão. Marta, quando soube que vinha Jesus, saiu ao seu encontro. Maria, porém, ficou sentada em casa. Disse, pois, Marta a Jesus: Senhor, se estiveras aqui, não teria morrido meu irmão. Mas também sei que mesmo agora, tudo quanto pedirdes a Deus, Deus te concederá. Declarou-lhes Jesus: teu irmão há de ressurgir. Eu sei, replicou Marta, que ele há de ressurgir na ressurreição no último dia. Disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E todo o que vive e crê em mim não morrerá eternamente. Crês isto? Sim, Senhor, respondeu ela.
eu tenho crido que tu és o Cristo, o Filho de Deus, que deveria vir ao mundo. Tendo dito isto, retirou-se e chamou Maria, sua irmã. Ele disse em particular: o Mestre chegou e te chama. Ela, ouvindo isto, levantou-se depressa e foi ter com ele, pois Jesus ainda não tinha entrado na aldeia, mas permanecia onde Marta se avistara com ele. Os judeus que estavam com Maria em casa e a consolavam, vendo-a levantar-se depressa e sair, seguiram-na, supondo que ela ia ao túmulo para chorar. Quando Maria chegou ao lugar onde estava Jesus, ao vê-lo, lançou-se-lhe aos pés, dizendo: Senhor, se estiveras aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus, vendo-a chorar, e bem assim os judeus que a acompanhavam, agitou-se no espírito e comoveu-se, e perguntou: onde o sepultaste? Eles lhe responderam: Senhor, vem e vê. Jesus chorou. Então disseram os discípulos: vede quanto o amava. Mas alguns objetaram: não podia ele, que abriu os olhos ao cego, fazer que este não morresse? Jesus, agitando-se novamente em si mesmo, encaminhou-se para o túmulo. Era este uma gruta, e cuja entrada tinha posto uma pedra. Então ordenou Jesus: tirai a pedra. Disse-lhe Maria, irmã do morto: Senhor, já cheira mal, porque já é de 4 dias. Respondeu-lhe Jesus: não te disse eu que, se creres, verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra. E Jesus, levantando os olhos para o céu, disse: Pai, graças te dou, porque me ouviste. Aliás, eu sabia que sempre me ouves, mas assim falei por causa da multidão presente, para que creiam que tu me enviaste. E tendo dito isto, clamou em alta voz: Lázaro, vem para fora. Saiu aquele que estivera morto, tendo os pés e as mãos ligados com ataduras, e o rosto envolto em lenço. Então lhes ordenou Jesus: desatai-o e deixai-o ir. Muito, pois, dentre os judeus que tinham vindo visitar Maria, vendo o que fizera Jesus, creram nele. Outros, porém, foram ter com os fariseus e lhes contaram dos feitos que Jesus realizara. Nós estamos aqui numa situação de morte. E eu creio que você já passou por essa situação de morte de alguém da sua família que morreu, e é claro que talvez venha esta mesma pergunta para nós: mas por que aconteceu isso? Qual é a vontade de Deus para isto? Quem perdeu o ente querido já sabe a falta que ele faz, sabe a saudade que ele traz. Por quê? Porque foi uma pessoa muito querida. E isso estava acontecendo com essas duas irmãs, Marta e Maria. Nós conhecemos, e você conhece essa história, que Lázaro era amigo de Jesus. Esta família eram amigos de Jesus, de chegar em casa, né? A palavra não fala, mas de repente eles comiam juntos, estavam sempre juntos, falando de tudo aquilo que o mundo hoje também tem. Eles falavam da situação daquela época. E nós, quando nos ajuntamos, falamos também de tudo que está acontecendo. E de repente chegou, né, a esta família a morte. E quem não está acostumado com a morte nunca vai estar acostumado realmente, porque é difícil.
É difícil nós aceitarmos, mas com o tempo, aquela dor, ela vai amenizando. O Espírito de Deus vai amenizando a dor. Ele falou: eu vou para o Pai, mas deixarei o meu Espírito, o Consolador. E é esse Consolador que nós temos. É isso que nos conforta. E Maria e Marta estavam sofrendo com essa situação e mandaram dizer para Jesus: olha, aquele a quem tu amas, ele morreu. Eu só quero enfocar aqui para você: a enfermidade envolve famílias, amigos e até mesmo a sociedade. A enfermidade, ela faz tudo isso. E a enfermidade também não estava nos planos de Deus. Mas desde o começo, ela vem estando no meio do povo. Lá do Antigo Testamento, né, tantas coisas aconteceram, enfermidades, né, enfermidades por causa da falta de Deus, enfermidades por falta de estar mais próximo de Deus. Eu conheço um casal que eles tiveram um filho e certo tempo aquele filho começou a ter uma situação diferente. Ele era bebê, mas os pais, eles viram essa situação naquele bebê e ficaram, né, o que será que está acontecendo? E levaram até o médico. E quando chegou no médico, chegando na porta, o médico somente viu a cabeça daquela criança e mandou logo que fosse para fazer uma ressonância magnética. Eles foram. Mas quando viram o resultado daquela ressonância ali, não estava nada, nada bem. Foi uma situação assim que até mesmo eles que conheciam um pouco da saúde, sabiam o que viria a acontecer. E eles entregaram a esse filho, então estava no hospital, e quando na segunda cirurgia que ele fez, eles entraram no quarto e oraram ao Senhor: Pai, seja feita a tua vontade. E o pai orou dessa seguinte forma: Senhor, nós não queremos, né, um filho que venha aqui, que tenha uma enfermidade assim, que não possa andar, que não possa falar, que não possa agir. Porque eles sabiam dessa situação. Era sofredor para os pais e era sofredor também para a criança. E aquele casal, eles sabiam muito bem esta situação que poderia acontecer. Eles oraram, entregaram o filho para Deus. O casal deixou a criança no hospital, fazendo a cirurgia. O pai foi para a igreja. Um dia de manhã tinha uma igreja que estava orando. O pai foi lá, orou. Quando voltou, alguém nos chamou aquele casal e falou assim: olha, não está nada bem. O casal firme. Demorou muito, voltaram e deram uma notícia: olha, infelizmente não deu certo. Jesus levou. Sabe quem era esse casal? Eu e a Vânia. Passamos por essa situação de entregar alguém. Novamente, não é nosso. Não é nosso. Falando agora, sabe, parece que fecha aqui dentro. É uma situação que nós não queremos que ninguém passe por ela. Eu não sei se existe, mas se existe também, cada um tem o seu tempo de luto,
Nós não tivemos tempo de digerir, vamos dizer. Graças ao Senhor por isso. Porque nós havíamos entregue, o Senhor deu a nós este consolo, mas também a Vânia já estava gerando outro filho, que foi o quê? O nosso consolo. Não tivemos tempo de luto. Nós tivemos uma virada de, olha, vem outro aí, vocês precisam se alegrar, vocês precisam ser fortes. Nada acontece por acaso. Passando um tempo, ali mesmo, no hospital, alguém vem me procurar: Geraldo, você precisa urgente ali na pediatria. Por quê? Olha, chegou uma criança assim, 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 e acabou morrendo. Está nos braços da mãe. E a mãe não solta por nada. Não quer soltar. Não quer tirar aquela criança do colo. Quem foi tirar essa criança do colo e contar essa história? Por isso que eu falo para você: nada acontece por acaso. Tudo tem um porquê. E o Senhor pode te usar da maneira que Ele quer. Aleluia! O Senhor, Ele pode te usar, sabe? A cura o Senhor poderia ter dado, mas isso não faz parte do meu querer. Não faz parte do teu querer. Faz parte do querer do Senhor. Um dia nós iremos encontrar. E eu poderia encontrar novamente meu filho. Era um filho muito lindo, muito querido por todos. Dá para você entender isso? Não dá, pastor. É triste demais. Amados, mas nós nos alegramos nessa situação. Se o mar vier, se a tempestade vier, nós acabamos de cantar. Quando tudo parece não ter mais saída, vem o Senhor com a sua mão poderosa e traz para nós o consolo. Aleluia! Mandar então um recado para Jesus: Senhor, eis que está enfermo aquele que tu amas. E Jesus, ele é quase impedido de ir novamente, voltar a ver os seus amigos. Por quê? Porque o povo estava com Jesus, foram avisar Jesus: Jesus, aquele que tu amas morreu. E Jesus simplesmente fala: olha, esta morte, olha, na verdade ele não morreu. Palavras nossas. Na verdade ele não morreu, ele está dormindo. Jesus falou isso para os discípulos. Mas será que eles entenderam isso? Foi tão difícil para eles entender esta palavra de Jesus. Por quê? Esta morte de Lázaro veio para servir para que Jesus fosse glorificado. Aleluia. Você está entendendo isto? Sim. A morte de Lázaro tem um objetivo nisso. Jesus não estava naquele lugar, estava em outro lugar. Quando ele chega, ele nem chega até a aldeia. Por quê? Porque alguém mais rápido correu, Marta correu, e o que ela disse foi o seguinte, até mesmo se culpando Jesus. E nós temos essa facilidade, queridos, de culpar Jesus por algo que ele não tem nada a ver com isto. Chegou e falou: Senhor, se tu estivesses aqui, o meu irmão, o quê? Não teria morrido. Porque eles sabiam que Jesus era tudo. Se você estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. E conversaram ali com eles.
né? E esta Maria, a Marta que correu, né, primeiramente para Jesus, foi a primeira que disse isso, que perguntou: olha, se estivesse aqui, não teria morrido meu irmão. Aí eles conversaram um pouco, e Jesus, antes de chegar até mesmo o local, fala que mandou chamar Maria. Maria foi, saiu correndo, e todos aqueles que estavam com ela saiu correndo, porque eles esperavam que ela fosse ao cemitério. Todos eles correram atrás. Vamos ver, tem gente curiosa, sabia, irmãos? Até mesmo em velório tem gente curiosa. Deixa eu ver o que vai acontecer. Olha, se for para você ir no velório só por curiosidade, para ver ali, ó, não vai não. Não peque fazendo isso, porque é terrível. Eu nunca mais falei, porque eu acho que é muito pesado esta palavra. Meus pêsames. Colocando mais peso, parece, né? Na situação ali. Quando você não tem nada para dizer, dá um abraço, é melhor. O abraço cura. O abraço ressuscita. Entendeu? E esta Maria, que estava, que correu e se prostrou aos pés de Jesus, foi a mesma que ungiu os pés de Jesus com aquele nardo tão caro. E as pessoas que viram, que quer criticar, por que ela fez isso? Não poderia ter feito melhor, vendido? Mas ela, nem ela também estava sabendo o que ela estava fazendo, ungindo Jesus para a sua morte. Quantas vezes nós choramos aos pés do Mestre fazendo isso? Talvez poucas vezes, ou talvez faz tempo que eu não faço isso. E é necessário nós chorarmos ali aos pés do Mestre. Eu pergunto para você: o que está impedindo você de ver Jesus? Ou você de aceitar a situação que está envolvendo na tua vida? Mas, pastor, eu não posso aceitar essa situação. Tem situações, se a gente não entregar para Jesus, nós vamos morrer, literalmente. Isso é verdade. Jesus é o nosso sustento. Aleluia. É Ele que suporta tudo. Muitas pessoas gostam de agir à noite, mas Jesus disse aos seus discípulos, aos seus amigos: se alguém andar de dia, não tropeça, porque vê a luz deste mundo. Mas se andar de noite, tropeça, porque nele não há luz. Você já ouviu aquele ditado: à noite todos os gatos são pardos? Antigo isso, né? Então tem gente que gosta de agir à noite. Tem pessoas que foram ao encontro de Jesus à noite para não ser visto, porque era uma pessoa muito importante. E às vezes nós fazemos isso. Nós saímos de noite porque à noite é mais fácil, ninguém vai me ver, ninguém pode me reconhecer mesmo. Mas se tiver uma luz como essa, todo mundo vai te reconhecer. Mas é mais fácil, né, andar na escuridão do que no dia. Por isso que Jesus falou: não tem? O dia não tem tantas horas? Tem. Então, se nós andarmos de dia, nós não vamos tropeçar. Por que que eu vou procurar a noite, então? À noite eu não vejo buraco, não vejo nada, e é tão fácil, né, da gente morrer, entendeu? A noite é difícil. As trevas, ela traz essa escuridão que a gente não pode nem imaginar.
né? Falando no começo do mundo havia o quê? Trevas sobre o abismo, né? Eram trevas. Gente, a gente não consegue nem imaginar como eram essas trevas, essa escuridão. Era mais escuro do que o escuro do que o escuro. E veio a palavra: Bará, haja, né? E houve luz, e houve luz. A palavra que pode nos trazer assim mais atenção é esta: Jesus, ele estava pronto para ressuscitar Lázaro. Ele estava pronto. Ele não poderia ter dito: olha, fala lá para Lázaro acordar que vai ser melhor. Mas não. Ele não disse nada, ficou totalmente na dele. E eu falo para você: fique totalmente na sua, irmão. Se você não sabe o que falar, fique calado. Porque muitas vezes o nosso falar pode ferir, o nosso falar pode matar, o nosso falar pode destruir. Entendeu? Por isso que Jesus falava em parábolas, falava em historinhas para os discípulos entenderem, porque se ele fosse falar a verdade, acabava totalmente. Totalmente. Até mesmo aqueles que andavam com Jesus. E quando chegaram, Jesus chegou e falou para Maria: onde os colocaram? Olha, Jesus, está aqui, ó. Parece que eles estavam perto do cemitério ali. Olha, está nessa gruta aqui, ó. Mas havia algo que estava tampando ali. E Jesus falou: tirai a pedra. Tirai a pedra. Você já teve a experiência de você estar andando e do nada, eu não sei como que alguma pedrinha vem e pula no nosso pé, dentro do nosso calçado, e você vai andando, e aquilo ali vai te incomodando. Enquanto você não para, tira os sapatos e tira aquela pedra, isso vai te incomodando cada vez mais. Quando você tira, você: ufa, que gostoso. E foi isso que Jesus estava falando para todos que estavam ali: tirai a pedra. Mas as irmãs falaram: Jesus, mas já faz 4 dias, já cheira mal. Como que vai acontecer isso? Simplesmente Jesus mandou novamente: tirai a pedra. E quando tiraram aquela pedra, a palavra fala que não cheira mal. Estava cheirando mal. A pior coisa é a pessoa em vida cheirar mal. Morreu, vai acontecer isso mesmo. Vai acontecer. Mas a pior coisa é quando nós estamos vivos e estamos cheirando mal. O pecado, ele cheira mal. Tudo aquilo que é contra a vontade do Senhor cheira mal. Tudo aquilo que eu faço de errado cheira mal. Você está entendendo? Nós precisamos tirar a pedra. Eu vou contar somente 1, 2, 3. Você vai falar o teu nome, tá? 1, 2, 3. Geral. Sai para fora. Aleluia! Sai para fora! Lázaro, sai para fora! Jesus usou o nome de uma pessoa. Ele não falou morto ou mortos. Se ele tivesse falado mortos, sai para fora, o cemitério todo iria sair. Você está entendendo? Jesus, ele nos conhece pelo nosso nome. Ele não falou o nome de outra pessoa, mas simplesmente
falou: Lázaro, sai para fora. Ele saiu, estava todo ali envolto em faixas, o rosto coberto com um lençol. Era totalmente diferente de hoje, né? Hoje é tudo mais bonitinho, né? Tem aqueles que chegam até perto do morto: não, parece que está dormindo, olha como que está bonito. Melhor não falar nada. Ai, que semblante lindo. Amados, a morte, ela não traz isso. Ela não traz nada de bom. Se fosse bom, ninguém estava sofrendo essa situação de saudades, essa situação de, né? Nós, como cristãos, nós temos a certeza, e espero que você tenha certeza da sua salvação, de que um dia nós iremos encontrar todos aqueles que foram, mas que morreram em Jesus. Entendeu? Aqueles que morreram com Jesus, nós veremos na glória. Eu não sei qual será o meu dia, eu não sei qual será o teu dia, mas uma coisa eu tenho certeza: se você aceitou Jesus como seu Salvador, você vai ressurgir, você vai se levantar, você vai ouvir o teu nome. Talvez você vai ganhar um outro nome, né? A palavra fala: há um novo nome na glória. Então, o meu nome não vai ser mais Geraldo, o teu nome não vai ser mais Maria, não vai ser mais Cristiane. Cada um vai ter um nome, e você vai se levantar. Porque sabe quem vai estar chamando? O Senhor do Senhor. Rei dos reis, Senhor dos senhores. E nós poderemos levantar. Ele não vai falar: tirai a pedra. Ele somente vai falar o teu nome. Vem, entra para o gozo do seu Senhor. Você tem Jesus como seu amigo? Amém? A eternidade está garantida nos céus, junto ao trono de Deus, apenas para aqueles que são amigos de Abraão, de Isaac, de Jacó e de Jesus. Jesus continua sendo seu amigo em todas as circunstâncias. Você está entendendo? Jesus continua sendo seu amigo em todas as circunstâncias. Se você é amigo de Jesus, a sua palavra, a libertação, a alegria, tudo está em você. Nós precisamos conseguir gerar palavras de vida em nós. Mesmo que parece as coisas tão difíceis, Senhor, eu gero vida. Eu quero gerar existência aquilo que é impossível. Ajuda-me, Senhor. Eu preciso ver o sobrenatural. E foi isso que Jesus fez para aqueles discípulos. Mas primeiro, o que ele fez? Ele orou: Pai, eu sei que sempre tu me ouves. E é isso que nós devemos falar para Jesus, para Deus: Deus, eu sei que sempre tu me ouves. Ele não foi e já chamou. Ele orou primeiro e depois chamou. E é isso que nós precisamos fazer: orar a palavra, orar o que a palavra do Senhor nos ordena, trazer à existência aquilo que não existe. Mas está tão difícil, pastor. Se o mar me sobreagir a sua mão, na praia me faz andar sobre as águas. É isso. É isso. Aquilo que você acha que é impossível acontecer, pode acontecer. O sobrenatural pode acontecer. Mesmo que você esteja aí: ah, eu não creio muito nessa situação de o sobrenatural. Amados,
A qualquer momento as coisas acontecem. E o sobrenatural de Deus pode vir até a tua vida. Somente crê. Não fique reclamando, não. Nós somos reclamões, sim, nós somos. Eu sou, eu reclamo às vezes. Situações depois, ah, Senhor, me perdoa. Não deveria ter feito isso. Não sou mais santo que você. Sou humano. Jesus também era totalmente humano. Por isso que ele chorou naquela situação, vendo o seu amigo, que amava muito. Agora imagine o amor do Senhor por nós. É muito mais. Que o Senhor possa estar abençoando a sua vida, você que está em casa. Medite melhor nas palavras que você fala, na situação que está envolvendo a sua vida, o seu lar. Aquilo que você está passando não é nada. Entregue nas mãos do Senhor. Deixe que Ele faça a mudança. Quando nós entregamos, Ele tem o melhor para nós. Deixe Ele mesmo falar. Geraldo, tire a pedra. Ou Geraldo, vem para fora. E hoje o Espírito diz à igreja: igreja, vem para fora. Aleluia. É momento. Ô Júlio, você pode tocar novamente esse cântico? Nós vamos levantar. Nós vamos terminar só com esse refrão. E eu sei que o Senhor, Ele tem muito mais a dar para você. Vamos levantar. Que a graça do Senhor seja superabundante na tua vida. Que aquilo que está morto, que aquilo que está, sabe, fechado, que é necessário abrir a caixa, né? Ou abrir aquele quartinho lá que a gente vai só jogando ali, ó, né? Ou debaixo do tapete, nós vamos jogando a sujeira. Chega um momento que essa sujeira vai, dá licença da palavra, vai cheirar mal, feder. Você está entendendo? Por isso que esta é a palavra do Senhor hoje. Sai para fora. Deixe Jesus agir. Deixe o Senhor realizar um milagre. Que é muito mais fácil entregar nas mãos do Senhor do que eu ficar sofrendo. Por isso que aquele casal entregou seu filho para Jesus. Porque ele sabia que ele poderia fazer o melhor. Vamos cantar? Andar.
Obrigado porque Tu és a nossa ressurreição, Senhor. Obrigado porque Tu és tudo aquilo que nós necessitamos, ó Pai. Embora passarmos, ó Pai amado, por situações adversas, mas o Senhor é o nosso melhor amigo. O Senhor é aquele que está sempre pronto a nos ajudar. Por isso eu peço, Jesus, que a Tua igreja, que aqueles que estão nos ouvindo, possam crer que Tu és a razão do nosso viver. Obrigado por tudo, Senhor, por tudo que tem acontecido, pelas nossas perguntas, por muitas vezes, ó Pai, estar chateado contigo, por muitas vezes não entendermos, mas sabemos, ó Pai, que um dia o Senhor estará nos chamando para as mansões celestiais, e queremos estar prontos, ó Pai, para ouvirmos, ó Pai, o nosso nome, ao novo nome escrito na glória. Obrigado, Senhor. Amém. Pastor. Glória a Deus por isso. Deus abençoe, shalom.